Se tiramos a enguadra, tu Ariancela, mas uma rabiluga pisar, que não me dará a ganha, mas no lugar de uma cabana. Mas a Cadiro, a Amdar de Tan, chama Amdar Auga, kitchen em gás? Maro, eu vou lá e alcanaga. A sua chama Mirta, Mira Varga Jaguia. Sai, eu vou lá, chama lá. Mas eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu Eu acho que eu vou fazer isso.